usar o nosso live cooking. Fomos desafiados aí pelo presidente da Junta de Freguesias da Pova de Vale de Moinhos e Café, aqui na região de Castelo Branco, para fazer esse live cooking e fazer aqui algumas receitas alusivas às criadilhas ou às túberas, que é o nome mais regional dado à Tefésia arenaria ou da família das Tefésia arenaria, que é um tipo de fungo que aparece no subsolo, não é? Aí alguns centímetros dentro da terra, que está totalmente micorrizado com a Xolanta guttata ou a Tuberia guttata. É mais conhecido como Tuberia guttata, talvez, que é uma flor que nós vamos apresentar aí para vocês também. E vamos fazer aqui algumas receitas alusivas a esse fungo e vamos conversar mais aí durante o vídeo todo, ok? Acompanhe aí as receitas e sejam bem-vindos na mesa do chefe. Até já! Queria falar então do principal, que é esse fungo fantástico. É tipo uma batata, talvez lembre um pouco a ideia das trufas, não é? Porque ele é um fungo que aparece no subsolo e normalmente estoura o chão, ali onde tem as folhas, não é? Que é a Xolanta guttata, o Tuberia guttata, e lembra muito as trufas. Olha só, espetacular. Vou lavar, vou limpar elas para nós fazermos a receita. Faça uma lavagem ali com uma escova, depois tire a casca bem de fino para não desperdiçar, porque é um produto genuíno da nossa terra. Tenho aqui também, olha, esses espargos de rama que eu também colhi. Olha que espetáculo, não é? Que nós vamos limpar aqui e vamos usar na nossa receita. Cogumelos, olha, também totalmente primavera. Temos aqui os cantarelos, cibários, temos aqui alguns boletos. Vamos brincar aqui com os produtos de primavera, mas o principal, o carro-chefe das nossas receitas de hoje é as criadilhas, ok? Vamos aí aos ingredientes. Então, com esse nosso cesto, vou limpar, vou lavar aqui alguns cogumelos, as criadilhas, os espargos aqui de rama, vou preparar todos os ingredientes e vamos começar as nossas receitas de hoje, ok? Pegue um papel e caneta para anotar todas as receitas e nos acompanhe. Olha só, já passei elas por escova, elas ficam assim, ok? As criadilhas. Olha só que espetáculo, o tamanho disso, se fosse uma trufa branca, não é? Olha que coisa linda. Não é? Vou cortar essa, para quem não conhece, não é? Do que é que nós estamos a falar. Cortamos. Dentro, ela lembra muito uma trufa. Claro que não tem aquele aroma todo, mas é muito saborosa e dá para inúmeras receitas. Mas queria mostrar para vocês como ela é. Olha aí. Essa é uma Tefésia arenaria, ok? Vou descascá-las muito de leve, olha. Muito de levezinho, só para tirar mesmo essa partezinha que talvez tenha terra. Já foi bem escovada, ok? Olha aí. Opa. Deixa cair, não tem problema. Ó, ela vai ficar assim, ok? Vou descascar isso tudo e começamos a nossa receita. Vamos lá, estão preparados então para começarmos a nossa primeira receita do nosso live cooking? O que é que nós vamos fazer? Vamos fazer um caldo verde de criadilhas, ok? Vamos ligar aqui o nosso fogão. O que é que vamos precisar aqui? Cebola, uma cebola média, cortada grosseiramente, porque depois o caldo verde nós vamos passar ele, não é? Então, caldo verde de criadilhas. A cebola está querendo fugir aqui, olha só. Não fuja. Está aí a nossa cebola. Faço essa receita, eu já fiz, é muito boa. Espero que para o ano a gente vai estar junto aí, em Pova, Vado Moinhos e Café, para fazer essas receitas aí para vocês com degustação. Né? Hoje é uma pena, mas a única pessoa que vai provar aqui sou eu. E a minha família aqui em casa, claro. Né? Então, vamos lá. Azeite, um bom azeite para dentro da panela. Não precisa muito, um pouco de azeite. Vamos juntar aqui a nossa cebola. Olha aí. Olha só, temos aqui as criadilhas. Olha aí.
já estão lavadas. Cuidem muito para que não tenha areia, ok? Não deve ter areia. Já salteando aqui junto, ó, vamos juntar já as criadilhas cortadas em pedaços médios, que é para absorver o aroma todo. Começa a cheirar aqui, daqui a pouco os vizinhos estão batendo na porta. Aqui é um pouco a olho, como se fosse fazer o caldo verde, ok? Quem não conhece, estiver fora e está vendo esse vídeo, pode pesquisar lá no Google, Terfésia arenaria. Aí, já temos aqui uma boa quantidade. Cheirinho bom. Vamos temperar já aqui, ó, um pouquinho de sal. Pimenta moída. Eu estou usando aqui as 5 bagas, ok? Que é mais aromática. Como tem 5 tipos de pimenta, fica muito aromático. As criadilhas têm vários nomes, não é? Depende de que região nós estamos em Portugal, é um nome. Tem aqui também uma boa chouriça do fumeiro. Dá umas furadas nela com a faca para sair um pouco da gordura e para soltar os aromas. Vamos colocar aqui para dentro inteiro assim. E colocar água. Deu uma tostadinha que é boa também, porque nós queremos um pouquinho de cor, não é? Estamos na montanha também. A gastronomia é mais forte. Então tá bem temperado, vou colocar um pouquinho mais de água. Agora vamos deixar cozer até que ela esteja bem macia. Quando estiver bem macia, nós voltamos para dar continuidade na receita. Vou cobrir aqui e agora vou preparar a finalização pro nosso caldo verde. Vou cortar aqui alguns cubinhos, que é para nós finalizarmos depois o nosso caldo verde, ok? Que é para enriquecer ele, para ter pedacinhos. Então a ideia é cortar cubinhos, ok? Vamos cortar aí uma boa quantidade, enquanto cozinha ali o nosso caldo verde. Está com uma textura espetacular, estamos em plena primavera, não é? Essa faquinha está muito pequena para o tamanho da minha mão. Essa é uma faca mais de respeito. Ok, então vou cortar aqui alguns cubos e vou preparar aqui a finalização. Bom, voltamos aqui. Vamos dar continuidade à nossa receita. Olha os nossos espargos. Eu limpei eles, olha. Espargo de rama. Parece uns rebentos de chuchu, não é? Olha aí. Vamos, água fervendo. Vamos dar uma fringida. Só uma ferventada nele, um minuto mais ou menos. Que é o que nós vamos usar como caldo verde, ok? Tá aí cozendo, deixa um minuto aí cozendo. Ok, vamos tirar ele daqui, já tá bom, maravilha. Olha aqui. Vou colocar aqui no nosso pratinho para esfriar um pouco para nós cortarmos ele, ok? Olha só, a chouriça eu tirei lá de dentro do caldo verde que estava cozendo com as criadilhas e cortei em cubinhos. Tem aqui as nossas criadilhas cortadas em cubinhos. Não precisa ser muito pequeno, que nós temos que sentir ela na boca. Cebola e alho. Temos sal, temos pimenta. Um bom azeite. Um bom fio de azeite. Vamos começar aqui pelas pequenas do alho. Deixa só abrir um pouquinho o aroma. Não é para ganhar cor. Vamos juntar aqui as nossas criadilhas. Receitinha fácil para vocês fazerem aí. Ainda em casa, aí vamos temperar com um pouquinho. Não põe muito sal, porque a chouriça já tem sal. E a ideia aqui também é para ela ter sabor. Normalmente, se você fosse comer o caldo verde e pegasse a criadilha, ele ia estar desensabida dentro do creme. Assim não, assim ela vai ter aroma e vai ter sabor. Vamos juntar aqui a chouriça. Um pouquinho aqui de pimenta moída. Valdir, posso fazer sem chouriça? Eu não como carne. À vontade, podem fazer. Vai ter que carregar um pouco mais na cebola e no alho e tal, no tempero, para sair esse aroma todo. Mas vai ficar bom igual. Dessa base aqui que eu estou fazendo, nós ainda vamos tirar o nosso próximo prato, ok? Na sequência já falamos sobre ele.
Vamos fazer três pratos aí para vocês, para brincar um pouco com essa época de primavera e com a riqueza que nós temos de produtos silvestres, não é? Aqui nessa região fantástica de Castelo Branco aqui. Ok, enquanto deixa eu diminuir aqui o nosso lume, vai lá ir cozendo devagarinho aí, pronto. Enquanto isso, vamos cortar aqui o nosso esparo. Vamos tirar essas pontinhas aqui dos pés, que é mais dura. Então, põe pra cá. E aqui, olha só, muito maciozinho, vamos cortar em pedacinhos. Vai enriquecer o nosso caldo verde. Vamos ver como tá aqui a nossa criadilha. Tá muito boa. Mais um pouquinho de lume e um pouquinho de sal. Vai experimentando e temperando ao seu gosto, ok? Se tiver alguma dúvida sobre a receita ou qualquer coisa, vai deixando aí nos comentários aí no vídeo, ok? Deixa aí nos comentários aí no YouTube que nós respondemos para vocês em seguida. Vou reservar aqui, vou trazer a nossa panela do caldo verde para cá, olha aí. Estava ali a cozer, não pode fazer tanto vapor, que senão entope aqui a minha câmera. Olha aí como ela ficou, tá macia, tá bem macia já. Vai precisar aqui um pouquinho mais de água, ok? Que é para não ficar tão grosso. Só um pouquinho, pronto. Ok, deixa ferver esse caldo. Se quiserem usar um robô de cozinha, usem. Eu vou usar aqui uma varinha para passarmos a nossa sopa, ok? O nosso caldo verde. Vamos fazer um pouco de barulho agora. Tá pronto aqui o nosso purê. Vamos precisar um pouquinho mais de líquido. Ela ficou muito grossa. Ela tem uma quantidade boa de amido. Olha que maravilha. Aí fiquem à vontade, ok? Se quiserem mais fina ou mais grossa, fica ao gosto de vocês. Corrigi o tempero. Vamos aqui corrigir o tempero. Bom, um fiozinho de azeite, que fica sempre bem. Mais um pouquinho de sal, só um pouquinho. Isso é pro meu gosto, vocês corrijam ao gosto de vocês. Mais um pouquinho de pimenta. Colocamos aqui os nossos espargos. Vou deixar ali um pouquinho para decoração em cima do nosso prato. Vamos colocar aqui um pouco da nossa mistura, voltar aqui, e temos aqui um belo caldo verde de criadilhas. Tá um pouco barulhento ali o nosso exaustor, já desligamos, voltou a ferver ali para absorver todos os sabores e aromas do nosso prato. Tá aqui, pena que não tem degustação, não é? Pro ano eu prometo que vamos estar aí e fazemos para vocês. Com degustação, vamos colocar aqui uma boa dose do nosso caldo verde de criadilhas. Colocar aqui um pouquinho mais, olha, por cima aqui da nossa chouriça e das criadilhas. Um pouquinho aqui dos nossos espargos, um fio de azeite e temos aqui uma entrada de primavera digna dos reis. Fiquem à vontade para provar essa receita aí na sua casa. Fantástico. E vamos agora para a próxima receita. Normalmente ela é sempre feita com ovos, né? Ovos mexidos e algumas receitas assim. O que, é que nós vamos fazer? Vamos fazer um omelete de criadilhas. Ok, então vamos colocar aqui no nosso pote dois ovos. Melhor, vamos colocar três. Vamos temperar já com pimenta moída e sal e vamos bater bem. Pronto, bem misturado, já temos tempero, temos sal. Não coloque muito sal porque nós vamos usar ali as criadilhas e a chouriça, ok? Lá da nossa receita do caldo verde. É uma continuidade. Vamos então aqui agora colocar um pouquinho de manteiga. Vamos ligar aqui o nosso fogão. Não pode ser um lume muito, muito alto, porque eu não quero muita cor no nosso omelete. Aqui. Vamos colocar aqui os ovos. Vai misturando, ok? Vamos colocar já um pouco do nosso tempero, das nossas criadilhas lá para dentro. Continuamos a mexer. Pronto. Agora vamos juntar tudo num canto
para fazer o nosso omelete babose, quer dizer, como fica úmido, não é? Pronto, deixei ele aqui, deixei ele dar um pouquinho de cor. É uma entradinha, ou pode ser até um prato principal, vou servir ele com uma salada, olha. É uma entradinha espetacular, não é? Soltando, virando ele. Viu só? Deixa ele arrumadinho aqui. Se quiserem com menos cor, passa sem cor. Sim, menos. Eu gosto ele mais com essa cara assim de montanha. Um pouquinho de manteiga para dar um pouquinho de brilho aqui no nosso omelete. Vamos servir aqui no nosso prato. Lindo, lindo nosso omelete. Tem sabor, carregado de aroma. Olha aqui, ó. Um pouquinho de salada. Um pouquinho de salada para aromatizar e para ficar com cara mais ainda de primavera. Vamos colocar um pouquinho mais de cor aí no nosso prato. Um tomatinho cherry, que também já é de época. E temos aí uma entradinha de primavera com as criadilhas, espetacular. Se quiser ainda, pode colocar aqui do lado, olha, um pouquinho dessa mistura. Um fiozinho de azeite para decorar. E temos aqui mais uma entradinha com criadilhas, omelete de criadilhas, ok? Viram aí todos os ingredientes, é só acompanhar e fazer aí o passo a passo. Vamos ao próximo prato? Então, vamos fazer o nosso último prato aqui do nosso live cooking? O que estão achando das receitas? Estão a gostar? Maravilha, eu já provei aqui, ficou muito bom. Podem fazer a receita aí que está aprovada, ok? O que é que nós vamos precisar? Olha, vamos acender o lume. Vamos fazer meia desfeita de bacalhau e criadilha. Vamos seguir mais ou menos a receita da meia desfeita com bacalhau e vamos brincar um pouco com essa receita. Então o que é que nós vamos precisar aqui já? No fundo aqui, já vou colocar aqui o azeite. Não precisa ainda ter muito lume, porque a meia desfeita normalmente eu faço ela montada, não é? Deixa ela só, deixa aqui o lume baixinho. Cebola laminada. Eu gosto dessa forma, se vocês quiserem fazer ela picadinha, também pode. Façam a maneira que vocês fazem a meia desfeita de vocês. Em Portugal, cada região faz às vezes a mesma receita, um pouquinho diferente, não é? Mas com o sabor, tá lá. Já vamos cortar também um pouquinho de alho laminado. Querem apontar aí os ingredientes todos que nós vamos usar? Criadilhas, grande bico, bacalhau. Bacalhau foi cozido e lascado, não foi desfiado, são lascas, não é? Salsa picada, pode ser coentros também, se alguém gostar. Ovo cozido, bom azeite, pimentão em pó. Esse é doce, ok? Se alguém gostar do picante, faça com picante. O principal aqui é a nossa criadilha, as nossas túberas. Vou começar aqui com uma leve camadinha de cebola no fundo da frigideira, um pouquinho de alho. Vamos laminar algumas. Não pode ser muito fina para ela não se desmanchar. Tem que ter a textura da criadilha, não é? A ideia é esta. Olha aí, já temos aí uma camada. Aí é bem a gosto, não é? Não precisa ser exatamente assim. Um pouquinho de grão. Não exagerem nos ingredientes. O principal aqui é a criadilha. Já vou colocar aqui um pouquinho do pimentão em pó. É bem a gosto, ele tem que ter aquela corzinha depois, não é, de cozido. Ovo laminado. É como vocês quiserem. Se quiser fazer ele picado também pode. Aqui é uma receita rústica mesmo, saborosíssima. A ideia é ter pelo menos duas camadas. Então, já temos aqui uma de ovo, tá bom demais. Bacalhau. A metade, mais ou menos, não é? Do bacalhau que nós temos aqui. Salsa picada. Já não precisava de mais nada, não é? Um pouquinho de sal aqui na nossa receita. Um pouquinho de pimenta moída. Pronto. Uma boa quantidade de azeite. À vontade. Ele vai ser cozido quase no azeite, não é? Aí, assim é melhor. Assim gosto mais. Recomeçamos, então. Aqui já temos as camadas, vamos fazer mais uma camada. Cebola, não é? Primeiro, vamos colocar aqui a cebola. Vou deixar ali só um pouquinho para colocar por cima, para finalizar. Mais criadilhas aqui à vontade. Foi uma brincadeira com a gastronomia portuguesa, não é? Usando aqui os mesmos pratos e fizemos aí os pratos com as criadilhas. O caldo verde, esse aqui, os ovos mexidos foi aí o nosso omelete.
levemente dourado com a salada. E agora a meia desfeita de bacalhau e criadilha. Não tenho dúvida nenhuma de que vai ficar muito bom, porque ele tem uma textura espetacular e com o bacalhau ali vai ficar maravilhoso. O bacalhau aqui ele é totalmente coadjuvante, ele é só um conduto para nós comermos aqui as nossas criadilhas. Seguindo aqui tudo novamente, o grão, o ovo. Olha que maravilha que vai ficar essa receita, hein? O bacalhau. Vou colocar agora esse restinho de cebola e de alho aqui por cima. Encheu aqui a nossa panela. Um pouquinho do pimentão em pó, que nós queremos aquela cor maravilhosa da meia desfeita, não é? Salsa picada, hein? Pra dar um toque aqui de aromático. Mais um pouquinho de sal. Tava aqui esquecendo. Um pouquinho de sal. Não precisa de mais pimenta, só se vocês gostarem mesmo. Azeite. Pronto. E agora vamos aumentar aqui o nosso lume para cozer. Vamos deixar aqui mais ou menos controlando o lume por uns 20 minutos, ok? Vou dar uma organizada aqui na bagunça e volto para mostrar para vocês como que ficou. Bom, então já passou aqui os 20 minutos, olha como ele tá. Eu tive que acrescentar uma chávena, uma xícara de água, ok? No início, para ele cozer bem as criadilhas. Se quiserem com menos líquido, deixa ele cozinhar mais e tal, mas eu gosto desse molho, ok? Olha só, tá? Deixa eu levar aí perto para vocês, olha. Tá maravilhoso. O que deu essa cor foi o pimentão. Tá aqui lindo, lindo, lindo. Vamos montar aqui uma porçãozinha aqui no nosso prato. Mesmo, tá? O cheiro tá espetacular mesmo, as criadilhas, um pouquinho do nosso molho, limpamos aqui o nosso prato. Temos aqui um prato para apresentar aí em qualquer jantar de família, não é? Espetacular, vai fazer um sucesso total. Colocar aqui um pouquinho do pimentão em pó para decorar o nosso prato. E ficou realmente lindo. Deixa eu diminuir aqui o lume. Gostaram das receitas? Olha só. Estão servidas? Tá muito, muito bom. Muito saboroso, cheiroso. E espero que gostem dessas receitas. Então, gostaram do nosso live cooking? Viram aí as receitas? Que práticas e fáceis. Faça aí com as criadilhas de primavera. Ficam espetaculares essas três receitas. Tem inúmeras receitas, não é? Para partilhar com vocês. Espero que para o ano eu esteja aí no mercadinho das túberas com vocês, das criadilhas, para poder partilhar e também que façam uma degustação. Façam essas receitas, deixem aí nos comentários para quem me segue aí no canal, na Mesa do Chef no YouTube. Queria deixar um grande abraço também ao presidente da União de Freguesias da Póvoa, Rio de Moinhos, Café, aqui na região de Castelo Branco, pelo convite que me fez para fazer esse live cooking. Espero mesmo que tenham todos gostado. Para quem me segue aqui no canal Na Mesa do Chef, deixe lá o seu like, deixe um joinha, um grande abraço e até o próximo vídeo.